Fala, meu sétimo ano, meus amores, presta atenção. A gente hoje vai estar entrando na parte final do tópico que o correspondente à razão e proporção, que é a culminância desse assunto, que vem a ser a regra de três. A regra de três, gente, ela é um procedimento de cálculo a partir de proporções que é dividido em duas partes. A regra de três simples, que eu vou estar falando hoje, que está na página 139 e termina no 142, e aí começa o exercício. E depois a regra de três composta que eu vou estar mandando para você amanhã, para fechar essa parte aí do tópico 4 que nós estudamos, né? Unidade 4, na verdade, sobre razões e proporções, tá certo? Mas como eu te disse, quem entendeu muito bem o que é uma razão, quem entendeu muito bem o que é uma proporção e quem entendeu principalmente a diferença da grandeza ser direta e inversa, automaticamente o assunto de regra de três vai ser bem simples de ser compreendido, porque na verdade, o que vai acontecer com a regra de três? Ela, na verdade, vai ser uma proporção. Só que é você que monta essa proporção. Ela já não vem arrumada como nas questões diretas de proporção. Tendo isso em mente, você consegue resolver toda qualquer questão envolvendo esse assunto, tá? Então me acompanha aqui agora. Então pega lá na tua página lá esse exercício, essa primeira ideia de que vem essa grandeza direta, que é para você compreender. Então ele diz o seguinte: imagina que existe uma máquina e uma produção de parafuso, assim como está na tua imagem. Então o que que eu posso dizer? Se eu tiver uma certa quantidade de máquina e quiser saber a quantidade de parafuso, eu posso supor algumas situações. Por exemplo, se eu pego e duplico o meu número de funcionamento de máquina, em vez, por exemplo, de você ter um, eu faço para dois. Qual é a ideia da produção? É que também ela vai duplicar, já que elas estão trabalhando em consonância, em correspondência. Se eu pegar essa mesma quantidade aí de produção de máquinas e triplicar, a ideia é o quê? Que o funcionamento da máquina aí também triplique, tá? Nesse sentido, gente, a gente pode perceber que é o quê? Uma relação de proporcionalidade, ou seja, se eu aumento a quantidade de máquina, aumenta a produção. Se eu vou diminuir a quantidade de máquina, vai diminuir a produção. Para esse tipo de estudo, a gente conversou na última aula, quando a gente conversou sobre grandezas, eu já sei que toda vez que eu consigo perceber que uma grandeza ela aumenta, aumenta ou diminui, sempre trabalhando na mesma correspondência, elas são chamadas de grandezas proporcionais, tá? Para entender um pouco melhor essa situação, a gente pode criar uma situação dentro de uma tabela. Olha só, por exemplo, ó, a máquina pode ter produções indicadas de acordo com o gráfico abaixo. Bora analisar. Se eu tiver a máquina já trabalhando 3 horas, de acordo com o nosso quadro, a produção de peça vai ser de 60 peças. Caso eu aumente, ó, para 5 horas de produção, o que que vai acontecer com a produção de peça? Também vai aumentar para 60, tá? Não te preocupa com essa relação, só quero que tu enxergue o quê? Que essas duas razões, se você for simplificar ou usar a propriedade fundamental da proporção, elas são iguais, fazendo com que o quê? Eu tenha a primeiro exemplo de uma razão proporcional direta, tá? Guarda aí que ainda não é a regra de três. Agora olha a situação 2, agora a gente vai comparar quando as grandezas são inversas. Agora imagine o seguinte, que eu quero comparar, em vez da produção com o número de máquinas, o número de máquinas com o tempo. Você vai perceber, quando analisar essas duas grandezas, diferente da anterior, elas vão ter uma relação inversa. Por quê? Perceba. Se eu tiver, ó, duplicando aqui, ó, passando de 2 para 4, duplicar a quantidade de máquina. Qual é a ideia minha? Se eu estou querendo duplicar uma coisa, é porque eu quero que ela gaste mais ou menos tempo. Pensa lá. Com certeza menos tempo, porque eu não vou comprar mais máquina se for o caso para ela trabalhar na mesma velocidade. Ou seja, o que eu quero que você perceba? Quando eu duplico a máquina, a ideia é que eu reduza essa quantidade de tempo pela metade. Se eu triplico, eu já quero reduzir pela terceira parte. Porém, para esse tipo de situação que eu percebo que está uma aumentando e a outra diminuindo, esse tipo de estudo é chamado de grandezas o quê? Inversamente proporcional. Como você pode chegar aqui no quadro? 2 você faz em 180 horas. Se dobrou para 4, já vai fazer o quê? Em 90 horas, certo? No tempo em minutos, na verdade, aí, tá? Ou hora. Nesse sentido, o que que eu consigo enxergar? Como as grandezas são inversamente proporcional, você não vai poder montar aquela razão como eu vi no anterior diretamente. Vai ter que existir uma sacada aqui. Que sacada é essa? Como a grandeza é inversa, a gente vai usar essa ideia aqui para resolver as grandezas inversas. Você vai repetir uma das colunas normal, olha aqui, ó, 2 sobre 4, mas na hora de montar a proporção, você vai ter que inverter, ó, inverter uma das colunas.
Nesse caso aqui, o livro está indicando para você inverter a segunda coluna. Mas isso não é a regra geral. Você poderia também inverter a primeira e permanecer a segunda igual. Mas como, por regra geral, para você não se atrapalhar, tenta mexer sempre com a segunda. Então, ficou assim, ó, a nossa proporção. 2 está para 4, assim como, em vez de colocar 180 por 90, ficaria 90 por 180. Então, para você escrever a proporção, a gente vai precisar inverter a posição da segunda coluna. Professora, por que isso vai acontecer? Justamente por você inversa. Então, na verdade, você transforma ela em direta, é isso que acontece, para poder aplicar a proporção, tá certo? E nesse sentido, bora ver como é que seria então para resolver, tá? Que é a melhor parte. Que lá só era para a gente lembrar porque é direto que acontece quando ela é direta no cálculo, que acontece quando ela é inversa no cálculo, tá? Então, olha o que vai acontecer. Primeiro exemplo. Em 5 horas, uma máquina ela produz 120 peças. Quantas peças ela vai produzir se eu aumento esse tempo para 8 horas de produção? Olha aí, ó. Então, olha o que eu percebi. Primeiro passo é a gente organizar isso numa tabela ou num gráfico. Aí tem duas situações. Tem questões que já vem a tabela montada para você, ou tem questão que você vai ter que montar a tabela, tá? A gente também vai treinar, não te preocupe. Tá? Mas, no geral, essas aqui para a tua série vem montada a tabela. Então, olha aí, ó. Tempo, o que que você faz? Debaixo da variável de tempo, você vai colocar as relações que têm relacionado a tempo. Olha aí, 5 horas embaixo de hora. Produção, 120 embaixo de produção. 8 horas, que é o que ele acha, você coloca debaixo de hora. E como você quer saber a produção para 8 horas, você vem e chama essa quantidade que a gente não conhece de uma variável, que nesse caso quase sempre é a variável x, porque é a variável padrão das resoluções de equações. Lembra lá que eu te falei? E como é que vai ficar a partir daí, professora? Essa é a melhor parte. O que que você vai fazer? Nesse caso, como a gente percebe se que as grandezas são diretas, porque a gente já analisou, aumenta o quê? Aumenta, rapidinho aqui, só para fazer uma alteração. Então, olha só, gente. Então, como a gente fez o quê? Percebeu que as grandezas, vamos voltar aqui para analisar. Uma aumenta e a outra também aumenta, olha só. Tempo, aumentei a produção. Aumentei o tempo, vai aumentar a produção. Então, eu consigo chegar com essa grandeza, elas são diretamente proporcional. Com isso, para eu escrever na forma de proporção, é do jeito que está lá no quadrado, basicamente você vai montar uma proporção em cima disso, só colocando uma igualdade no meio. Olha aí, como que ficou? 120 está para x, assim como 5 está para 8. Resolvendo essa equação, olha que interessante, ó, aplicando o que é a propriedade fundamental da proporção, que é a forma de Cruz, lembra lá, ficaria 5 vezes x, 120 vezes 8. Multiplicando com calma 120 vezes 8 lá na tua, no cálculo direto, fica 960. E ao dividir por 5, já que você quer achar o valor de x, chegaremos nesse resultado aqui, ó. X igual a 192. Professor, o que é esse 192? Justamente o que? A quantidade, ó, de peças que a gente produziria caso nós aumentássemos, ó, essa, né, produção de máquinas para 8 horas. Ou seja, eu achei que a gente chama da minha quarta proporcional, tá? Continuando aí, vamos ver agora um exemplo quando aplicar a inversa. Olha a situação aqui do exemplo 2. Com velocidade média de 80 km, fiz uma viagem em 14 horas, presta atenção. Se a velocidade aumentar fosse de 70, ou seja, diminuir para 70, em quanto tempo eu faria essa viagem? Primeiramente, bora analisar e colocar na nossa tabela. Eu vou colocar uma relação entre a velocidade e o tempo, e primeiro a gente vai analisar se é direta ou inversa. Olha só. Se antes era 80 a velocidade, eu gastava 14 horas, eu diminuí para 70 a minha velocidade. O que que você acha que vai acontecer com o meu tempo? Vai aumentar a viagem ou vai diminuir? Tenho certeza que você já deve ter andado por aí com pressa, ou então com o pai de você dentro de um carro, e você sabe que quando alguém diminui a velocidade, automaticamente vai aumentar o tempo daquela viagem. Caso eu aumentar a velocidade, a gente tem a ideia que diminui esse tempo. Então, nesse tipo de situação que eu percebo que uma variável está aumentando e a outra vai, ó, diminuir, ou diminuir e a outra aumentar, a gente recai nas grandezas chamadas inversamente proporcional. E, professor, o que que vai significar isso na tua regra de 3? Olha o que vai acontecer. Na hora que você monta, olha só que eu tenho 80, 70, x, 14. Percebe que se fosse montado do jeito que está, ficaria 80, 70, 14, x. Mas não. Por ela ser inversa, olha o que vai acontecer. A gente vai ter que escrever fazendo a inversão de uma das colunas, que no caso a gente inverte a segunda
por uma questão de praticidade. Ou seja, em vez de ficar 80 para 70, 14x, vai ficar 80, 70, x, 14. Essa é a sacada para a resolução de inversas. E aí, daí é normal, resolve normal a proporção, ó, usando o x da Xuxa, ó, 70 vezes x, 80 vezes 14. Quando eu multiplicar 80 vezes 14 dá 1.120, e ao dividir por 70, já que eu quero achar o valor de x, eu chego nesse valor aqui, ó, 16. Pode perceber como deu o quê? Um tempo maior. O que que significa isso? Que quando eu diminuir para 70 km por hora a minha velocidade, vai aumentar para 16 horas o meu tempo de viagem, tá certo? É assim que fica as razões inversas. Nas diretas, do jeito que você monta a tabela, fica a proporção. A ideia é essa. E nas inversas, do jeito que você monta, não vai ser o resultado da proporção. Você vai ter que pegar sempre e inverter uma das colunas. Nesse caso aqui, a orientação para o material de vocês é inverter a segunda. Mas isso aí não é regra geral. Você também pode querer mexer na primeira e deixa a segunda estática. Mas a ideia é, mexe uma e a outra inverte. Aliás, inverte uma e deixa a outra estática ou o contrário. Tá certo? Nesse sentido, gente, é interessante saber o que está no teu livro, uma ideia interessante. Você sabia que nos problemas com grandezas proporcionais, quando a gente faz a organização no quadro, o que que eu percebo? Sempre eu tenho três valores, a gente acha o quarto. Por isso que essa forma de resolução de problema é chamada de regra de três. Você tem três e vai achar um. Esse um, geralmente, ele chama quarta proporcional, ou ele chama só regra de três, tá? Então, nesse sentido, gente, eu vou fazer o quê? Vou resolver três questões para você dessa atividade Pense e Responda, vai da 141 até a 143. Vou resolver três e vou deixar as outras para que você tente, que é para ter aí a ideia de aprendizagem, tá? Então, olha lá. Primeira questão, primeiro eu vou fazer o quê? Adivinha? Ler e montar a minha tabela. Olha o que ele fala na primeira questão. Veja abaixo a capacidade máxima de um elevador. Ele suporta 7 pessoas de 80 quilos. E aí ele pergunta, caso agora, em vez de 7 pessoas de 80 quilos, tivesse 56 pessoas com, aliás, 50, quantas pessoas, perdão, né, aguentaria, no caso pessoas adolescentes, que tivesse 55 quilos? O que eu quero que você enxergue? Olha só, bora montar na tabela que fica mais fácil. A nossa tabela vai ser uma comparação entre o número de pessoas e a massa, né, que é o peso daquelas pessoas ali no elevador. Então, se antigamente eram 7 com 80, o que que vai acontecer? Eu quero saber quantas pessoas agora de 50 quilos vai aguentar. Mas essas pessoas eles chamam de adolescente, mas são pessoas, tá? Então, o que que eu percebi? Como eu quero achar esse número de pessoas, eu chamei ele de x. Coloquei as grandezas 80, 56 debaixo da massa, a 7, que é o número de pessoas, embaixo de x, que é o que eu quero achar. Primeiro, segundo passo, saber se a grandeza é direta ou inversa, que é para saber se vai ter alteração na fração ou não. O que que eu sei? Bora pensar. Se 7 pessoas com 80 quilos, se eu diminuir a quantidade de massa de peso dessas pessoas, acho que vai dar mais ou menos pessoas? Com certeza mais, né, gente? Porque menos peso, mais pessoas. Mais peso, menos pessoas. Ou seja, para esse tipo de situação que eu percebo que uma está aumentando e uma diminuindo, elas são chamadas de grandezas inversamente proporcional. O que que vai significar no nosso cálculo? Para a gente escrever a proporção, a gente vai precisar inverter o quê? Uma das colunas, no caso, a segunda. Então, na hora de montar, ficaria, ó, 7 sobre x, em vez de 80 por 56, ficaria o quê? 56 por 80. E a partir daí, gente, resolução normal. Proporção, multiplica cruzado, ficaria 50x, 7 vezes 80. Quando eu multiplicar aqui com calma, 7 vezes 80 dá 560. E ao dividir para achar o valor de x, eu chego o quê? X igual a 56. O que que significa 56? Que, né, rapidinho, só fazer uma alteração. Então, gente, fazendo uma alteração aqui que eu havia colocado o valor errado, olha aí, me confundi. Então, eu vou ter o quê? Que 560 dividido para 56 dá 10, olha aí, ó. X igual a 10, o que que vai significar? Que nesse caso, em vez de 7 pessoas adultas com 80 quilos, ele suportaria 10 adolescentes de 56 quilos. Pode perceber como realmente nós achamos que é um valor menor. Aumentei, né? Diminuí a quantidade de pessoas, aumentei a número de pessoas que dá dentro do elevador, tá? Segunda questão. Em uma fábrica de automóveis, 8 robôs idênticos fazem um certo serviço em 24 horas. Caso eu tivesse agora um tempo de
quanto tempo seis robôs iriam fazer o mesmo serviço. Percebeu que eu já montei a tabela. Tabela, robô e tempo. Tenho 8 robôs e ele faz em 24 horas. Se eu diminuir para 6 robôs, quanto tempo eu vou fazer? Primeiramente, bora analisar. Estou diminuindo, ó, a quantidade de robô. O que vai acontecer com o tempo? Menos robô, automaticamente vai dar o quê? Mais tempo de trabalhar. Então, novamente, as grandezas são o quê? Inversamente proporcional, já que quando eu aumento diminua a quantidade de robô, vai aumentar o tempo de serviço aí, tempo de horas trabalhadas por eles. Então, novamente, para eu escrever a proporção quando ela é inversa, eu tenho que inverter uma das colunas. Em vez de eu escrever 8 sobre 6, 24 por x, ficaria 8 sobre 6, x por 24. Daí, processo igual, multiplica cruzado, olha aí, 6 vezes x, 8 vezes 24. Ao multiplicar 8 vezes 24, eu chego em 192. E ao dividir 192 por 6, resposta 32. Significado desse 32 é, se eu tiver 6 robôs, o serviço que eles vão fazer vai ser 32 horas em vez de 24 horas, provando aí pra gente que, de fato, as grandezas são inversas, tá? E bora ver como é que seria caso de direta. Olha essa questão. Tirei terceira. Tirei 6 de uma prova e valia 8. Quanto seria a minha nota se valesse 10 a prova? Então, olha aí, ó. Inicialmente ele tirou 6 porque ele acertou 8 pontos. Se aumentou a quantidade de pontos para 10, o que vai acontecer com a nota? Vai aumentar ou diminuir? Com certeza vai aumentar. Então eu percebi que as grandezas são diretamente proporcionais, já que vai aumentar os pontos, vai aumentar a nota. Com esses dados a gente já pode escrever a proporção normal. É isso que é interessante na direta. Do jeito que você monta, você coloca na proporção. Então ficaria, ó, 6 para x igual 8 para 10. Resolvendo a proporção em cruz, 8 vezes x, 6 vezes 10, que multiplicando dá 60, e ao achar o valor de x, já que está multiplicando, passa dividindo, eu chegaria na minha nota igual a 7,5. Olha aí como realmente a nota seria maior, a nota seria de 7,5, já que ele acertou 10 em vez de 6, tá? E na letra B, bem parecida, agora ele faz o contrário, ele fala que uma pessoa acertou 15 questões e tirou, ó, uma prova de nota 10, ele tinha acertado 15 questões. Se ele acertasse 9 questões, quanto seria a nota dele? Claro, não diminuiu aqui a quantidade de questões que ele acertou, então a nota vai aumentar ou diminuir? Com certeza vai diminuir. Aumenta questões, aumenta a nota. Diminui questões, diminui a nota. Fazendo com que a gente veja que essa grandeza é direta. Certamente com esses dados a gente pode montar a proporção na forma direta, que é sem mudar nada. Ficaria, ó, 15 sobre 9... 10 sobre x, ou seja, não tem alteração nenhuma, já que é direta. Multiplicando cruzado, olha aí, 15 vezes x, 10 vezes 9, seria 90. E ao fazer a divisão para achar o valor de x, 90 sobre 15 daria quanto? 6. Olha aí, ó, percebeu? Como a nota dele diminuir muito, ele tiraria 6 somente se ele diminuísse as questões para 9, tá? Então, com isso, meus queridos, a gente finaliza esse vídeo aí relacionado à regra de 3, deixando para você, como exercício, as páginas 141 a 143 do caso, só da quarta questão em diante, já que a gente já fez a 1, 2 e 3, tá? Vou estar mandando para você a resolução, não se preocupe. Tudo bem, gente? Então é isso, qualquer coisa, volta o vídeo, assiste de novo, até que você tenha uma boa compreensão do assunto, tá ok? Então até isso e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau.